Oi, este vídeo é para que você possa conhecer um pouco mais sobre o trabalho fotográfico que fazemos, os nossos lances e estilos e o que vai por trás dos nossos pensamentos. Nós acreditamos que as fotos de um casamento vão muito além do fotojornalismo tradicional. A fotografia deve estar ligada à autoria. Não basta apenas registrar os momentos, mas você tem que fazer uma composição de imagem. Aí é que se estabelece o nosso verdadeiro diferencial em fotografias.
Somos caçadores de imagens. Damos o nosso sangue para poder obter a melhor imagem sempre. Consideramos que cada fotografia a ser tirada é a principal. Pessoa, não a máquina, por isso da nossa grande dedicação. Kiss me out of the birdie barley, nightly beside the green, green grass. Swing, swing, swing the spinning step. You wear those shoes and I will wear the dress. Oh, kiss me. Beneath the milk twilight, lead me out of the moonlit floor. Lift your open hand, strike up the band, make the butterflies dance, silver moon sparkling. So kiss me. So kiss me.